Os preços do café em alta são um reflexo do que ocorreu em 2021, principalmente em relação ao clima. No Brasil, as áreas produtoras foram afetadas por intempéries, como chuvas de granizo e geadas. E, além disso, houve a desvalorização do real diante do dólar. Apesar da valorização do produto, é preciso ficar atento aos sinais do mercado para o ano de 2022. As variações climáticas em 2021 influenciaram e continuam a regular o comportamento das lavouras de cafés. Para o agrônomo Vitor Paulo, uma gestão eficiente do agronegócio, inclusive com a previsão dos momentos de incertezas no antes, durante e pós-colheita do agroproduto, exige ações assertivas e precisas. A lavoura precisa de vegetar e estar toda pronta para a próxima safra. E como o clima teve a geada no inverno esse ano, depois a chuva atrasou, né, veio muito tarde, a planta ainda começou a vegetar atrasada, né? Então esse clima com certeza vai afetar a produtividade da safra 2022 e 2023 também, possivelmente. Muito produtor teve que acabar fazendo corte de lavoura depois da geada, né? E como o clima atrasou um pouco as chuvas, teve muita lavoura que acabou abortando. As chuvas vieram intensas agora quando veio, né? E quem não tinha feito ainda todos os tratos pode ter uma perda de produtividade, com certeza, sim. Análise de solo é uma das ferramentas disponíveis ao produtor rural a fim de se confirmar a nutrição da terra e também destinada à correção de problemas nas áreas plantadas. Esta é uma das ferramentas para garantir uma safra melhor que a anterior, mas não está sozinha, destaca o especialista. Esses são todos os tratos que já tem que estar vindo sendo feito, né? Quando no início das chuvas, com pulverizações, um manejo fitossanitário de preventivo, principalmente, né? Uma florada bem feita. Então, uma planta que estava bem preparada para essa florada, ela vai segurar bem. Uma planta que estava mais debilitada, uma planta que desenfolhou mais, que sentiu a seca, com certeza vai ser um pouco mais complicado, mas agora com as chuvas é manejo, né? Adubação, manejo fitossanitário, cuidado com doença, mato, que agora está vindo muito intenso. Então, basicamente um manejo bem feito, que é o que vai garantir um resultado positivo na safra da frente. A análise já tem que ter sido feita antes, né? Então agora, de posse dessa análise, o produtor já está atuando em cima dela, né? De acordo com o que foi extraído da análise, feitas as interpretações, ele vai estar trabalhando em cima das análises solo, com certeza, sim. As flutuações de mercado têm influência direta na comercialização das sacas de cafés. Com o preço da saca acima dos R$ 1.000, será que se mantém em 2022? E como garantir a longevidade de uma fazenda produtora? Com certeza o mercado vai se manter um pouco estável, tem as oscilações de acordo com bolsa e tudo, mas possivelmente vai se manter sim esse preço. Justamente por causa desse clima, da incerteza de como vai ser a próxima safra, né? Então, basicamente a gente acha que vai manter esse preço sim um pouco. Então, o custo aumentou, o preço do café aumentou, mas o custo também aumentou. Então, tipo assim, vai ser com produtividade que ele vai conseguir aumentar essa lucratividade dele no meio do caminho aí, que se ele não conseguir fazer uma produtividade boa, com um custo alto, vai ficar mais difícil. Aí o preço do café, sem ter café, não adianta nada, né? Tem que ter o café. Ele tem é que primeiro conhecer o custo dele e saber o que ele vai precisar, né? Comprar, também sair comprando sem saber o que vai precisar é um pouco complicado. O que ele pode é se garantir com algumas coisas que estão... O mercado está parecendo que vai faltar, que vai ter mais dificuldade do abastecimento, né? O produtor precisa primeiro conhecer o custo dele para ele saber como que ele vai capitalizar ou fazer essa compra, o planejamento principal dele, né?